a noite em clima de festa. E hoje se ouve vários instrumentos de cordas e metais, boêmios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de uma fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém, esta noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado, porque se tratava